Há quanto tempo que eu não venho aqui gravar conteúdo, eu estava morrendo de saudade. Sem delongas, bora comigo após a vinheta. Para quem não me conhece, me chamo Fael Caetano, sou cantor, músico, produtor musical e psicólogo, e toda semana eu passo por aqui para falar sobre música e muito mais. Depois de uma pausa gigante, a gente teve que passar um tempo sem produzir conteúdo para fazer algumas melhorias por aqui. A gente conseguir entregar um conteúdo de melhor qualidade para vocês, pensar em assuntos que sejam relevantes aí para o nosso mercado da música. Depois dessa pausa toda, agora estou de volta com novas ideias. É muito difícil a gente produzir conteúdo com regularidade por aqui, vocês sabem disso. Quem é criador de conteúdo também sabe que postar todo dia, postar toda semana, às vezes é um verdadeiro desafio. E é um prazer para mim poder voltar e poder compartilhar um pouquinho da minha trajetória, da minha estrada com vocês. Para começar essa nova temporada, não tinha assunto melhor para a gente trocar ideia sobre uma coisa que tem impactado muito na minha carreira como músico: a parceria. A gente acha que para poder se estabelecer, para ter uma boa agenda de trabalho, para conseguir estar no mercado da música, só existem os caminhos tradicionais. A gente ficar indo lá no barzinho, ou pedir indicação para amigo, ou tentar se esforçar a beça na internet para ficar postando vídeo. E às vezes, gente, existem outros caminhos alternativos para a gente conseguir aí alcançar os nossos objetivos. E um desses caminhos é a parceria. Mas antes de falar os pontos que eu destaquei, eu preciso deixar claro para você que parceria tem valor aberto. Quando a gente pensa em quanto dinheiro você vai ganhar, em qual é a projeção salarial que você vai ter, isso é impossível calcular nesse momento, porque você vai ter que analisar questões suas mesmo, subjetivas, do seu próprio começo ou da fase da carreira que você está, para você conseguir aí estabelecer o valor do que você vai receber em troca disso, beleza? Dito isso, a primeira coisa que você precisa entender para poder começar a pensar em parceria, para trabalhar em direção a isso é: mapeie a região onde você está. Conheça todos os barzinhos que não têm música ao vivo e olhe também os que têm. Os que tem, gente, geralmente já tem alguém tocando, a grade já tá cheia. E olha só, é assim, entre a gente, é feio pra caraca você ficar cavando vaga em lugar onde já tem gente, onde já tem grade completa, onde posta toda semana lá, tá o fulano, tá o Beltrano, o Cicrano. Cara, para de passar vergonha, ficar ligando pra contratante pra tentar dar banda no seu colega de trabalho. Isso é feio pra cacete, não faça isso. Ao invés disso, mapeie e volta na tua região. Quantos estabelecimentos estão ociosos, precisando de trabalho e não tem alguém para sentar lá, alguém inteligente como você, para sentar lá e propor uma parceria? Outro lance importante é, já que você está mapeando na sua região, comece dos lugares mais próximos para os mais distantes. Tem gente que quer começar a fechar trabalho lá no centro do Rio, eu sou daqui da Baixada Fluminense, né? Ir lá para o centro do Rio, tentar fechar trabalho na Lapa, ficar lá, gastar dinheiro, gastar tempo, viaja quase uma hora e meia para ir, uma hora e meia para voltar. Quando na verdade ali, ó, no seu ciclo geográfico ali na tua região, tem um monte de novos estabelecimentos, hamburguerias, choperias, creperias e todas as pirias possíveis que você pode tentar iniciar um trabalho, uma parceria. Isso vai facilitar você no seu custo, na sua logística e ao mesmo tempo vai fomentar o negócio local, que é bom para todo mundo. A segunda dica que eu quero dar é: escreva um projeto. Cara, senta e vê o que você tem a oferecer. Você tem um show, você tem um som, você tem um projetor para transmitir jogo. O que que você tem para oferecer para essa casa para vocês terem uma parceria? O que que você vai ganhar em troca? O que você espera ganhar em troca? De um lado que você tem para oferecer, do outro que você quer ganhar em troca. Além de dinheiro, às vezes mais do que dinheiro, o ponto, a parceria, o networking, o que você consegue de secundário em torno, o engajamento nas redes sociais, a comunicação entre a sua rede social e a rede social daquela empresa, daquele negócio, isso pode trazer outros ganhos que vão além do cachê, que vão além daquele dinheiro que você vai ganhar no dia. Então, escreva o projeto. Veja o que você tem para oferecer e o que você vai prometer e vai entregar. Porque na hora de escrever projeto, às vezes a galera é meio megalomaníaca. Escreve que vai botar luz, palco, que vai trazer não sei quantas pessoas. E as coisas não são assim. Desilude desse negócio
de que, ah, porque é perto da minha casa, eu vou levar todo mundo, vou levar minha família, meus amigos. Você vai conseguir fazer isso uma, duas, três vezes. Mas, se esse for o seu projeto, toda semana, levar sua família no estabelecimento parceiro, então não faça isso. Abra um estabelecimento e bota sua família lá todo dia para poder consumir. Aí eu acho que é mais fácil para você. Então, escreva um projeto. O que que você vai apresentar para esse parceiro? E seja objetivo e claro, de preferência algo visual, que você possa mostrar no tablet, ou no notebook, ou no celular, para poder o seu possível parceiro ver o que que você é capaz de entregar no projeto. Terceira dica que eu quero dar para você hoje é: conheça o estabelecimento antes de apresentar o projeto. Frequente, vá lá umas duas, três vezes, senta, come o que tem na casa, dá uma observada, conversa com a equipe, fica por dentro mais ou menos da cultura organizacional daquela empresa, dá uma olhada nas redes sociais, vê como é que funciona esse negócio, até para você saber se o que você tem para oferecer agrega naquele modelo de negócio. Às vezes, teu projeto é muito bom, mas naquele estabelecimento não funciona. Eu já vi muitas vezes músicos muito bons tocando em estabelecimentos que eu olhava e falava assim: cara, esse cara tá no lugar errado. Essa cantora tá no lugar errado. Por quê? Porque não dava match, você entende? A proposta que a pessoa tinha era diferente daquilo que a casa podia receber e tinha como até para como acolher essa pessoa. Então, entenda bem, estude o ambiente, estude o público, fique lá observando. Se você quer muito, por exemplo, ah, uma casa muito perto da minha casa, eu quero propor um projeto aqui e tal, então estuda bastante, sabe? Conversa até você chegar no dono, até você chegar no gerente. Já chega sabendo o máximo que você puder sobre aquele estabelecimento. Eu tenho certeza que na hora que você for para o próximo passo, vai ser muito diferente a experiência. Quarta dica que eu quero te dar é: marque uma reunião para apresentar seu projeto. Não fique mandando pelas redes sociais, não pegue o WhatsApp, fique perturbando, não fique ligando excessivamente. Tente, primeiramente, encontrar a pessoa pessoalmente. Se você conseguir, oh, eu queria marcar uma reunião com você para a gente trocar uma ideia, para eu te mostrar um projeto que pode agregar muito aqui no seu restaurante, no seu estabelecimento. Quando a gente pode trocar essa ideia? Quarta dica que eu quero te dar é: marque uma reunião. Não fica mandando projeto pelas redes sociais, pelo Instagram, pelo WhatsApp. As pessoas nem olham isso. Tente primeiramente encontrar essa pessoa, né, ali, cara a cara, e conversa com ela. Fala: poxa, queria marcar uma reunião com você para eu te mostrar um projeto que pode agregar muito na sua empresa. Eu acho que eu tenho algo a oferecer que pode fazer a diferença. A gente pode se ajudar, a gente pode fazer algo muito legal. Quando a gente pode sentar para conversar? Qual é o melhor momento do dia, sabe? E aí, né, dependendo da forma que você chegar e da forma que você conseguir transmitir isso para o seu possível parceiro, isso vai fazer toda uma diferença na hora de você conseguir apresentar o seu projeto. Encontrar o momento certo para poder você chegar e apresentar faz toda a diferença. Vai que faz toda a diferença mesmo. A quinta e última dica desse vídeo é: apresente o seu projeto, mas seja flexível. Não chegue impondo aquilo que você quer em troca do projeto que você está apresentando. Tenha margens, consiga negociar para mais, para menos, consiga acrescentar ou reduzir itens para conseguir trazer algo satisfatório. Tente sempre negociar. Não chegar. Tem muita gente que chega para poder tentar parceria e não consegue flexibilizar nada, desde o valor até o horário, até aquilo que pode oferecer. Isso é ruim, porque não é propor a parceria, isso é impor uma parceria. E parceria não pode ser imposta, tem que ser proposta. Então vamos fazer um exercício para a gente fechar esse vídeo. O que que você tem para oferecer como projeto para o estabelecimento? Como você vai apresentar esse projeto? Onde você acha que esse projeto funciona dentro da sua localidade? Você já conhece donos de estabelecimento que não tem música ao vivo? Não se esqueça de não ficar cavando vaga no lugar dos coleguinhas. Vai onde não tem e está precisando, ok? Comece direito, comece certo, que tem mais chance de dar certo quando você faz certo. E por último, vai e apresenta, ensaia, treina, bota a câmera na frente, igual eu estou fazendo aqui, e fala, e se põe, se expressa, ouve isso que você está falando, você compraria. E aí, vai com tudo, porque
que com certeza alguma coisa vai acontecer. Talvez não na primeira, não na segunda, não na terceira, mas alguma coisa vai acontecer. As coisas só acontecem para quem se mexe. E é isso. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você tem mais alguma sugestão, coloque aqui nos comentários. É um prazer falar disso com você. Toda semana eu estou de volta por aqui. Não se esqueça de curtir, compartilhar, se inscrever, ativar as notificações. E toda semana vai ter conteúdo por aqui. Tamo junto. Até o próximo vídeo.